Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Montre. Estou de volta com um vídeo comentado. E dessa vez, galera, estou aqui no Watch Dogs. Beleza, galera? Continuando o modo campanha aqui. Como sempre, já estou aqui no objetivo para ser mais rápido, beleza? Vamos ler ali o que está escrito: o título da campanha. O Bulldog da Vovó. Que título estranho. Vamos lá ver o que nos espera aqui, ó. Iniciar missão. Você acabou? Você tem o que precisa. Até agora, sim. Tá bom, olha, eu compreendo se você estiver com medo. Não tenho medo. Mas ninguém pediu pra ficar. Bom, ninguém te pediu pra ir embora. Você vai precisar fazer mais do que isso. Uma ajuda seria bem-vinda. Sua ajuda seria bem-vinda. Uma equipe? Claro, uma equipe. Não está acostumado a equipes? Não, não estou. Foi tão difícil? Não. Então vamos. Claro. Beleza, galera. Vamos lá, né? Já que muito ela... bem. Vamos cair dentro e ver o que encontramos. Falou que a gente é uma equipe agora. Vamos ver ali o que nos espera. Ó. Usar aqui. Vamos lá, os teclados aqui, ó. Sem fio, né? Descer o wireless. Vamos ver. Tem certeza que o IP está aqui? Está aqui, nos andares de cima. Como chegamos lá? Podemos usar as câmeras. Ah, cadê ele? Qual é, cara? Eu preciso ver ele. Eu preciso ver ele. Você ouviu da primeira vez que eu falei com você? Senta esse rabo aí. Senta essa porra aí. Vem cá. Tá bom, irmão, tá tão nervosinho, tá por bom, quê? Tá bom. Tua piranha te deixou puto. Olha só. Beleza, galera. Tô invadindo aqui. No lugar todo. Caraca, 55 quaisquer. Cara, vamos rápido aqui, ó, senão vai pegar. Vamos ver, vamos aqui rápido. Falta 41 segundos. Tem que virar pra cá, eu acho. Pra destravar esse aqui. Ó, destravo esse. Ó, viro pra cá. E agora? Esse aqui de novo. Acho que eu vou ser pego ali, hein? Opa, vai, vai acabar o tempo. Opa, consegui, ó. Bem rápido. Parece uma fortaleza. Não. Esse aqui, ó. Vulnerabilidade. Cara. Registro de áudio. Tá vendo ali? Droga, cara. Foi muito. Ficha criminal. Procurado, assassinato em primeiro grau. Obrigada. Pô, você tem um cara de quê? Motorista de ônibus. Escreve contos. Vamos ver esse registro aqui de áudio. Segue só uma modinha. Eu sou o porra.
Eu chamo o elevador ali, eu posso ir na câmera. Mas eu vou hackear esse cara aqui primeiro. Esse aqui eu posso fazer o quê? Hackear também. Que gentileza. Hackei dois caras ali. Esse aqui não tem como fazer nada. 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 Isso aqui nada. Vamos entrar lá no elevador na câmera, né? Eu não sei de nada. Vamos subir. Esperar chegar lá no outro andar. Opa! Tem a câmera lá, vamos lá. Hackear ali, ó. CTOS Palms. Conectado ao CTOS. Que maluco, tá me ouvindo? Elevador, cara, não faz isso! Tu sabe exatamente o que eu tô falando, seu merda! Tem a câmera do elevador. Para com isso, cara! Ó, tem que ir pra essa câmera aqui, eu acho. Ó, tem como hackear esse cara aqui. Câmera. Uma câmera lá, hackear isso aqui, ó. Ixi, de novo isso, vamos lá. X aqui. Ixi, 29 segundos. Vou tentar ir rápido aqui. Não dá. Desbloqueei aqui. Pronto. Segui. Nosso fliperama aqui. Eu te peguei, eu te peguei. Ah, você é um merda. Eu vou acabar com você numa manobra especial. Eu te peguei. Tem uma câmera lá, ó. Porra, você tá roubando sua porta. Eu tô acabando com você. Tinha alguma coisa pra hackear bem ali, eu não consegui. Ó, tem como hackear ali. Ó, hackear ali. Tem a câmera. Câmera ali. Outra ali em cima. O que, que é isso aqui? Câmera bem aqui. É, vamos voltar aqui para a câmera do notebook lá em cima. Ainda. Olha só, cada coisa, hein? Opa, XP ganhado. Peguei todos os registros de áudios. Tem uma câmera aqui. Aqui eu vim lá de baixo. Agora vamos pra qual dessas duas? Tem como hackear isso aqui? Tô chegando, hein? Opa, cheguei onde eu queria. Eita, poxa, de novo. Virar isso aqui. Se eu virar isso aqui, tenho tempo. Calma aí, vamos voltar ao normal aqui e virar pra cá. Liberar aquela ali, ó. Liberei.
Beleza, volta pra cá. Vira essa aqui. Libera essa. Agora tem que liberar essa aqui de novo. E pronto. Que isso aqui é onde eu tô. Tem uma câmera ali e tem outra ali. Registro de áudio. O CPOS é a melhor coisa que a Bloom poderia ter feito para o ex. Para os empresários de Chicago. Ah, e as pessoas viviam aqui? E morreram aqui. Mas acho que não entendem nada. Sim. Acaba com a maioria da concorrência. Mas se você souber que eu sei, se eu puder fazer o que eu faço, você pegaria o hardware e usaria para sua própria segurança. Ah, o meu castelinho aqui. Segurança de primeira, tudo pago pelos caridosos contribuintes de Chicago. De volta ao trabalho, tá? Valeu, galera. Mais um? Isso aí. Mas que porcaria. Beleza, tem um notebook. Uma câmera escondida aqui. Tem outra bem aqui. Vamos nessa aqui primeiro. Bicho embalando droga aqui. Tem que alcançar bem lá agora, ó. 51 metros. Vamos pra essa câmera. O quê? O quê? Não tem como hackear essa. Tá, eu tenho que ir pra câmera desse cara aqui. Vamos lá. Esperar ele dar a volta, eu acho. Olha lá. Câmera bem aqui. Persiana, vamos abrir ela. Beleza, fica mais fácil agora. Haja câmera, velho. Por ali. O endereço de IP está vindo daquela sala. Tem um leitor de cartão. Merda. A chave está escondida na placa dele. Escuta, ninguém roubou de você, garoto. Liga pro seu chefe. Vai demorar um pouco. Então demora. Bedbug, vem aqui agora. Cara, eu falei pra colocar de volta, ele baixou. Essa porra não voa. Você se lembra do Bulldog da vovó? Aquele bichinho feio? Fathead. Ele sempre vinha correndo quando você chamava ele, lembra? Mas sempre mijava no chão também. É. Tá me entendendo? Entendi. Não, você não entendeu. Olha, você está atrasando o meu negócio. Quem você acha que vai ganhar entre você e o negócio? É, senhor Quinn quer falar. O negócio. Quinn. Mandei cuidar da mercadoria e da segurança. E você rouba a minha lista de convidados? Não vou ser passado pra trás, senhor Irak. Calma aí, não foi isso que aconteceu. Eu acho que se confundiu. Esta é uma colaboração empresarial. Seus convidados são meus convidados. Olha, conversamos melhor durante o leilão. Não seja um asno, senhor Irak. De onde eu venho, atiramos bem no meio dos olhos. Leprechãozinho de merda, vai sentar no arco-íris. Que porra de asno? É um burro. Merda!
Mais alguma coisa? Eu não sei como você conseguiria o composto. Esquece o lugar perto daquela sala. E as trancas naquelas portas estão codificadas. O garoto gordo, Bad Bug, ele vai entrar pra mim. Simples assim? E por que ele nos ajudaria? Aposto que ele está a um passo de levar um tiro na cabeça. E quando ele cometer esse erro, estarei gravando. Nada como uma extorsão pra fazer alguém mudar de ideia. Recompensa de progresso. Rastreia a fonte de endereço IP de Dermer. O Bulldog da vovó. Missão concluída. Ganho XP ali, ó. XP total. Quase upei. Beleza, vamos ver se vai ter telefone. Bom, acho que não. Então, galera, isso aí foi mais uma missão aí de Watch Dogs. Foi bacana aí, indo nas câmeras, né? É, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like e favorito para ajudar na divulgação. Se é a primeira vez no meu canal, se inscreva para ajudar o Mutro. Então é isso, galera. Vou ficar por aqui e até o próximo episódio aí de Watch Dogs. Valeu a todos e não se esqueça de compartilhar o vídeo aí no Facebook para ajudar o Mutro. E é isso. Valeu a todos e... fui! Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez e gostou, não se esqueça de se inscrever, assim você vai receber todas as novidades em sua box ou no e-mail. Galera, também tem meu Facebook, é facebook.com/mutrogamer, e não se esqueça de me seguir no Twitter, twitter.com/mutro. Valeu pela atenção e até o próximo vídeo.